achar aqui a coisa. Entremos por essa sala pra louvar a Deus, menino. Entremos por essa sala pra louvar a Deus, menino. Ainda que nasceu flor, sinal de ouro fino. Ainda que nasceu flor, sinal de ouro fino. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada. Dona Tatá, o que é que a senhora me dê? A cópia de seu livro, eu digo, só se vocês abrirem minha cabeça. Que aqui dentro tem muita. Não é essa senhora, não, já estou aqui dentro. Eu não sei ler, está tudo aqui na minha memória aqui, ó. E quanto mais puxar por ela, mais sai. Que as músicas todas do presépio, eu sei elas todas, do princípio até o fim, até no dia de queimar, eu sei. No Santo Antônio mesmo, lá tem uma criatura, só tem uma que festeja Santo Antônio, é 13 noites sem parar. Mas a minha tia, que já Deus já levou, ela rezava 13 noites, era 13 noites que a gente sambava. Cada uma noite era de um dono, né? A gente trabalhava o ano todo, já pensando nessa peça que a gente ia fazer, que era para fazer mais bonito que os outros. Sambava muito fogos. Sambava muito. Quando eu estava na roda do samba, ninguém me segurava, não. Chegou a doida. Minha filha, para mim, é uma alegria que Deus mandou para mim. Que eu não esperava, que nunca que eu ia chegar na altura que estou. É como diz a música, por eu ser tão pequenina, me deixaram pelo fim. Por eu não saber falar, meu Jesus falar por mim, né? Como diz o verso. A Lapinha é o lugar que a gente arma a Lapinha, com folha de São Gonçalo, pitanga, ali bota boneca, bota tudo com té de enfeite. Aí pega o Senhor dos Meninos e bota ali dentro, ali naquele jardim, todo um mar de folhas, muitas flores. Aí toda noite a gente vai baiar, toda noite, até chegar o dia de queimar. A gente queima, às vezes queimar por reis, dia de reis. Faz aquela roda assim, ó, tudo é rodeado de um de folha. Ali, cantando e dormindo com as velhinhas acesas, pandeiros e viola, e tudo ali, a gente cantando, e ali bota fogo, naquela folha ali. Agora descansareis, eu encontrei com Deus, menino, agora... Eu aprendi com a minha sogra, ela tinha Lapinha, eu era pastora dela, comecei a baiar atrás das outras pastoras, depois fui aprendendo. Aí quando ela morreu, antes dela morrer, ela ficou, já estava velha, me entregou para mim. Disse, olha, minha filha, é você que vai tomar conta do seu dos meninos. E até hoje eu tenho ele. Daqui um dia eu não vou ficar mais aqui, eu tenho de me mudar, né? Eu não quero que isso morra. Meu prazer é isso, crescer. Porque é uma devoção muito bonita. Eu queria que elas aprendessem para elas voltar para frente. Para ter uma que dissesse assim, não, eu não posso morrer isso aqui, nós vamos continuar. Só porque ela fosse embora e isso vai morrer, não, eu queria. Eu queria que fosse para frente, num lugar que eu tivesse, dizer, graças a Deus, olha, eu estou vendo, mano. Meus meninos ali. É, vamos para frente. Ainda quer que eu cante mais uma música, vai dar? Com certeza. Ah, bom. E olha que viagem bela é a viagem de Belém.